Vamos ouvir agora o senhor Oscar Aníbal Chibano, juiz corregedor internacional. Muito bom dia, muito bom dia. 5 horas e 25 minutos do dia terça-feira, 22 de outubro de 2024. 22 de outubro de 2024, 5h25 da manhã, da madrugada, 5h25 da madrugada do dia 22 de outubro de 2024. Quem está falando é o senhor Oscar Aníbal Chapano. Estamos já bastante acelerados nas diretrizes, na invasão para a libertação da América do Sul. Estamos já com todo o contingente posicionado nas fronteiras do Atlântico e do Pacífico. Já temos todo o acervo de informações que estabelece que o Brasil, com o governo, com o desgoverno do Luiz Inácio Lula da Silva, ou quem esteja ocupando o lugar dele, ao qual ele e a membresia de 32 partidos políticos, conjuntamente com a presidência do Senado, conjuntamente com a presidência da Câmara de Deputados, eles estabeleceram em querer administrar toda forma de dados de internet, conjuntamente com a autarquia da Anatel. Anatel, órgão que fiscaliza as outorgas de faixa AM, FM, eles, conjuntamente com o Ministério da Fazenda do Haddad, eles se encontram totalmente apavorados porque foram descobertos no DEFAL, no crime de descaminho, de usurpação de dados da Dataprev, de todos os ministérios, há pagamentos de faturas, pagamento de mensal de infraestrutura de todos os ministérios e também de todos os 26 estados e do Distrito Federal. Eles estão numa campanha contumaz, ou seja, diária, de roubo. Eles pegam e mandam fazer os pagamentos. E esses pagamentos são vias de que não haja tipo de acessamento, de checagem. Então, os bancos, eles já saíram do Brasil, todos os bancos, 227 bancos, eles saíram do Brasil porque eles foram descobertos através de serem vítimas de processamento de pagamentos de empréstimos. Eles emprestaram dinheiro para o governo, para o desgoverno da República Federativa do Brasil, para prefeituras, para governadores, para autarquias desses 26 estados e do Distrito Federal. Então, os 227 bancos estrangeiros que são administrados pelos 4 bancos regionais, eles saíram do Brasil, estão fora do Brasil. Então, o conglomerado que também faz parte desta trama de acharque, extorsão, crime de anatocismo praticado no Brasil, eles viram que tomaram a volta, foram roubados. E foram roubados por quem? Pela organização da Orcrim do Foro de São Paulo, do Grupo de Puebla, ao qual está havendo uma competência em querer liderar na América do Sul. Então, eles estão querendo estabelecer que nem Nicarágua, nem Ortega, nem a Venezuela tem averbação jurídica. Eles alegam que os únicos que têm averbação jurídica é o Supremo Tribunal Federal da República Federativa do Brasil. Mas também foram descobertos por venda de sentenças, por desvio de dinheiro do Supremo Tribunal Federal. Nunca fizeram o balanço anual, nunca prestaram contas. Nenhuma entidade do judiciário prestou contas do seu ativo e do seu passivo. Nunca fizeram balanço, Tem mais de 7 anos que não tem balanço realizado nas contas do judiciário. Então, eles agora estão se vendo que foram, vamos dizer assim, eles estão dizendo que invadiram o sistema da internet e roubaram tudo. Estão querendo jogar a culpa no sistema falho
da internet, que é o resultado justamente da Anatel e do Ministério da Fazenda. O Haddad, ou quem esteja ocupando o lugar do Haddad, ele se encontra nos Estados Unidos da América, ao qual ele está sendo chamado a responsabilidade do descaminho, porque todas as instituições bancárias no planeta, no mínimo, têm que ter um lastro de 100 bilhões. 100 bilhões. Para funcionar, você tem que ter um acervo de 100 bilhões. Porque se você declarou que você faturou anualmente na faixa de 400, 500% do seu, da sua carta de outorga para operacionalizar em bancos, você, isso é contabilizado e você tem que dizer, mostrar esse dinheiro. Senão você não se estabelece em nenhum lugar do planeta, em nenhum país do planeta. Você, instituição financeira, você tem que mostrar que você, que alegou que tinha faturado 100 bilhões, 300 bilhões, 400 bilhões, você tem que mostrar esse dinheiro. Você não tendo como mostrar esse dinheiro, mesmo que você alegue que você emprestou para o governo brasileiro, ele tem que fazer as contabilidades e a contabilidade não bate, não bate. Não bate o dinheiro, eles não estão, os dois ministros da Fazenda, a mulher de cabelo preto e o Haddad, estão nos Estados Unidos da América e não estão respondendo às perguntas. Acreditamos que eles vão ficar presos nos Estados Unidos. Agora estamos à captura do presidente da Anatel. A Anatel, ela é uma entidade que procede a outorgas das janelas de internet. Então, eles deram abertura para a Norte-Coreia, para a Turquia, para a China, para a Rússia. Todos os hackers se estabeleceram aqui no Brasil e entraram no Gmail. No Gmail entraram em todos os correios das plataformas e estão verdadeiramente ocasionando grandes crimes financeiros. Grandes crimes financeiros. Então, as instituições bancárias, elas estão tendo problema. Elas não estão conseguindo trabalhar. Então, vão trocar o CNPJ. O CNPJ, ele vai ser uma nova grade, mas ele também não tem a tecnologia cibernética da inteligência artificial para colocar o sistema de internet em processamento. Então, você que tem o seu dinheiro acautelado em bancos ou nos 227 bancos que saíram do Brasil, não estão mais. Não estão mais. Então, aqui os únicos que estão é um sujeito mascarado que se diz chamar Luiz Inácio Lula da Silva. E tem 32 partidos que querem pegar as emendas PIX e que eles estão querendo alegar que esse default financeiro é provocado pelo Banco Central. Querem jogar a culpa no Banco Central. E o Banco Central, de forma alguma, fez algum tipo de coluio com esses sujeitos. Quem fez foi justamente 227 bancos, com quatro bancos que representam esses 227 bancos no território da República Federativa do Brasil, e que eles estão querendo pegar o dinheiro e pular fora. Ou seja, não se sabe qual vai ser o destino desta quadrilha, desta organização, desta OCRIM que se estabeleceu no Brasil. E eles estão aceitando todos os terroristas. Aceitam o Hamas, o ISIS, o Hezbollah, o Estado Islâmico, todos os que tenham procedência de como se chama, de não ter legitimidade, que não podem operar com o seu dinheiro acautelado. E quem está neste embate para querer tomar posse e ter a tutela e curatela do dinheiro dos terroristas é o Qatar. Qatar! Qatar! Doha! Doha! Então lá você manda o dinheiro para lá, o dinheiro que entra lá não sai, é a mesma procedência que faz a China, entenderam? E eles manda o dinheiro para lá, achando que o dinheiro está seguro, mas o dinheiro não está seguro. Então é assim que eles dizem, olha, você vai dizer para o sujeito que ele quer ser terrorista, para ele permanecer nos escombros, que se ele sequestrar um judeu, ele vai ganhar 10 mil dólares na hora e vai ganhar um apartamento. Então, sabido isto, as forças têm por determinação destruir a vivenda do terrorista que é identificado.
Então, todas as vivendas, toda aquela faixa de Gaza, tudo aquilo lá, não pertence mais a esse povo que se presta, porque não tem nada, eles se prestam a permanecer lá até para morrer. Porque eles não querem sair de lá, porque eles querem receber o imóvel que prometeu o Hamas, o Hezbollah, o Irã. Então, agora nós estamos acabando com o Irã, com os bairros do Irã, porque todos os bairros, todos os prédios, eles fabricam bombas, mísseis, dia, noite, madrugada, eles fazem mutirões em fazer as armas balísticas para proceder ao confronto. Então também eles não podem sair do Irã, eles se encontram sequestrados. Quando o líder supremo aparece, tem que estar todo mundo na rua. Quem não estiver na rua é identificado pelo vizinho e ganha recompensa de 10 mil dólares. Eles pagam por cada pessoa que dedure que o sujeito não foi à passeata, não compareceu, e eles procedem dessa forma. Então, já está tudo descoberto. Então, agora, nós temos, primeiro, escuta aqui, vocês aí do Catar, ou vocês soltam os reféns, vocês são os que têm os reféns de Israel presos. Então, nós estamos dizendo a vocês, soltem os reféns de Israel. E outra coisa, não adianta vocês telefonarem para as famílias dos sequestrados, alegando que eles vão ser soltos se eles fizerem pressão ao governo de Israel. Está tudo grampeado, temos todas as fitas, todas as provas. Sabemos que são você, Qatar. Ouviram, Qatar? Você acha que você, porque faz o gás liquefeito, você tem vez? Não tem vez não, meu amigo. Quando a coisa entra e entra tudo, entendeu? Então vocês foram descobertos, o dinheiro está desaparecendo, sumiu da Europa, sumiu, não se sabe onde está. Então foi localizado que na transferência da Líbia, do Líbano, né? Do Líbano, ali, onde está o Hezbollah. Eles mandaram dinheiro para o sistema financeiro de bolsa do Brasil, foi compensado e foi mandado para o Paraguai. Paraguai. O Paraguai é o país mais rico do planeta. Tem mais dinheiro do que os Estados Unidos, do que a Suíça. Vocês não imaginam a capacidade de dinheiro que tem o Paraguai. Mas ele não tem lastro ouro. Ele tem divisas. Ele tem divisas. Então, o Uruguai não. Paraguai. Paraguai. O Paraguai está riquíssimo. Então, eles, todo mundo está se mudando para o Paraguai. Vários suíços, vários alemães, vários franceses, todo mundo está indo para o Paraguai. Agora, o Paraguai está em guerra. E o Paraguai quer as terras do Brasil. Alegando, perante a OCRI do Supremo Tribunal Federal, pelo marco temporal, que os índios paraguaios são donos da terra. São donos de todo o sul brasileiro. São donos do Rio Grande do Sul. São donos do Paraná. São donos de Santa Catarina. Também estão querendo fazer a mesma coisa no Mato Grosso. Entenderam? Então, tudo isto devido à jurisprudência, à averbação jurídica. O Brasil não tem averbação jurídica, não tem fé pública. Está totalmente exilado. Não há representante legal do Brasil. O Brasil não tem justiça. Então, o Supremo Tribunal Federal, vocês podem sair daí porque vocês não servem para nada. E nem para legislar, nem para criar leis ou julgar. Vocês não têm capacidade. Vocês foram descobertos e vocês vão ser abatidos. Já não é mais acautelamento. É abatidos. Vocês, os 32 partidos políticos, o Senado, a Câmara de Deputados. Por quê? Porque vocês, através das emendas PIS, roubaram e querem continuar roubando. Então, já está tudo visto, não há para onde fugir. E agora, eu não sei o que vocês vão fazer. Vocês vão ligar para o FBI? O FBI também é corrupto. Você vai ter que dar uma grana para eles atenderem você. Quem está falando é quem está falando, o presidente do Supremo Tribunal Federal. Sim, o que você quer? Ah, eu preciso fazer uma delação premiada, me entregar. Isso vai te custar 100 milhões de dólares. Você tem 100 milhões de dólares?
Se não pagar, você não vai ser atendido. Entendeu, meu amigo? Fui claro? Porque vale mais vocês sendo capturados do que vocês pagando propina. Entenderam? Porque já tem prêmio. Estão estudando todos os prêmios financeiros porque vocês, o capital de vocês, o reduto financeiro de vocês foi entregue. Já foi confiscado. Já sabemos aonde está todo o dinheiro. Então, claro, vocês dizem, não, mas esse dinheiro não é meu. Mas está teu nome lá, teu CPF, tua digital, está tudo, está a tua íris. Como é que você diz que não é? Não fui eu, não foi você. Bom, mas isso já está considerado. Então, já o Tribunal Internacional vai proceder para liberar a América do Sul, entenderam? Mas o confronto já é real no Irã. Já abatemos o aeroporto principal do Irã, já abatemos todas as reservas de enriquecimento de urânio e estamos com as ogivas, monitorando suas ogivas. Então, esse boneco que está aí, escondido, alegando que agora ele bateu a cabeça e tem sangramento na testa, ele vai querer fugir, vai aparecer morto. Como ele está congelado, não tem a hora da morte. Porque quando você congela um cadáver, a hora da morte se perde. Então, para você descongelar esse cadáver, não dá. Ele está congelado, entendeu? Então, você não tem como dar que dia, que hora que foi que ele faleceu. Entenderam? E está metido o médico que conhece o Lula há anos, está metido todo o Lewandowski, está metido todo mundo. Por quê? Porque já estão se encaminhando. Já na Alemanha, a Rússia e a China estão querendo acabar com o fornecedor de internet por via marítima. Já houve vários atentados e está tudo sendo processado. Já estão, a China faz já o cerco a Taiwan, ele não chega perto aonde se encontram as naves, né? As naves de acautelamento, e o embate é real. Mas torno a repetir, aqui no Brasil, não faça pagamento de nenhuma conta via internet. Não pague. Não pague. E se você for no banco, você se certifique que quando você pagar, você tenha esse recibo e imediatamente vá na loja, tire uma xerox para que a tinta não perca o valor, porque se perder o valor da tinta, você não vai ter como localizar que o pagamento foi feito na unidade bancária. Entenderam? Então, o Brasil está um caos. Entendeu? O Brasil está um caos. O Putin quer a grana que os países que estão lá na reunião alegaram que pagaram para o Lula. O Lula recebeu dinheiro, o Haddad recebeu dinheiro e não repassou. Não mandou dinheiro para os BRICS. Então, agora, ele está sendo procurado vivo ou morto. O Putin está atrás do Lula. O Lula é pessoa não grata em qualquer lugar do planeta. Estamos entendidos? Por favor, se você puder me ajudar, meu Pix, o Mercado Pago. Eu já estou com R$300 para o pagamento. Eu tenho que chegar a 700. Por favor, me ajudem. Não fale com nenhum representante que se diz representante de bancos. Os bancos não têm sistema de advocacia. Eles procedem de forma literal, ou seja, eles jogam para todo mundo e eles estão procedendo dessa forma porque eles trabalham com o crime de anatocismo. Se você tem uma dívida com os bancos, você pega o que você deve, leva ao Banco Central, alega, escreve numa carta pautada, estão me cobrando juros abusivos, por favor, esta instituição. Aí você dá entrada, eles vão te dar o protocolo, e com esse protocolo eles sabem que está sendo praticado com você um crime chamado anatocismo, juro sobre juro, não pode ser processado. Então, você, com isso, no momento adequado, você vai poder quitar as suas dívidas, porque não existe dívidas, não existe mais dívidas com banco nenhum, acabou. O Supremo Tribunal Mundial determinou que não existem dívidas bancárias para terceiros, para... Então, é isso que está acontecendo. Deu para entender? Não se desespere. Ao contrário, é uma libertação. Todos nós estamos sendo libertos destes que organizaram uma forma
de matar todo mundo do coração. Entenderam? Então não dê pelota. Não dê pelota. Não há fé pública. Não existe, não existe processo jurídico. Não existe. E todos os que estão aí no Supremo Tribunal Federal, eles vão ser abatidos. Não há mais como prolatar, porque eles fazem parte. Eles procederam com o marco temporal. O marco temporal estava já, virou lei, estava tudo certinho. Aí disseram que iam fazer uma revisão. Para quê? Para a Bolívia tomar as terras do Brasil. Para o Peru tomar as terras do Brasil. Para o Chile tomar as terras do Brasil. Para o Uruguai tomar as terras do Brasil. Para o Paraguai tomar as terras do Brasil. Para a Venezuela, para todos os países limítrofes. É, com o Brasil na fronteira seca, tomar as fronteiras. Também na fronteira molhada. Também do Atlântico. Entenderam? Então, e do Caribe, entendam. É uma organização criminosa. Esses sujeitos que entraram aí é uma organização do crime. Crime. E eles não vieram para só roubar um pouquinho. Eles querem destruir tudo. Como fizeram com Cuba, como fizeram com Venezuela, como fazem com tudo que é lugar. São mais assassinos, filhos da... Entenderam? Então, já está determinado. E outra coisa, eles têm como refém os consulados, a Avenida Consular de Brasília. Eles alegam que se houver qualquer tipo de confronto, eles vão implodir, vão explodir tudo lá em Brasília. Vão arrasar com tudo, com as representações diplomáticas. Estamos entendidos? Quem está falando é o senhor Oscar Aníbal Chiapano. Por favor, me ajudem. E claro, sempre tem um idiota ou um infeliz que não tem porra nenhuma para fazer, que quer peitar. Então, se você é um infeliz, um idiota e quer peitar, peita. Vem, querido, vem para você ir para a vala mais rápido. Tá bom, meu filho? Ouviram? Porque muitos tentaram e já foram pro saco. Deu para entender? E vocês, capitalistas do jogo, não façam negócio com esse que se diz Lula, porque não é o Lula. Deu para entender? Não é o Lula, não é o Lula. Esse mequetrefe que está aí é um impostor. Entenderam? E já foi tudo visto. O crime que ele está cometendo com a Petrobras é muito maior que o primeiro. E já tem a contabilidade. Entenderam? Está roubando a rodo todo dia, de manhã, de tarde, de noite, de madrugada. E mandou agora o Haddad para ver se ganha mais tempo para continuar roubando. E eles de lá não vão sair. Nós vamos, já determinamos a prisão do Haddad e dessa de cabelo preto aí, que é Tebet, né? Rosa, não, sei lá como é que é o nome dessa mulher, que está também no Ministério da Fazenda. Tem, para vocês verem, eles têm dois Ministérios da Fazenda. Tem um que é o fake e tem outro que é o legal, e depois eles mudam. É um horror o que está acontecendo. É um horror. Vocês não têm nenhum tipo de noção. Esse sujeito que diz que caiu, que bateu na cabeça, ele faz... chama todas as pessoas de Brasília e manda todas elas entrarem no Planalto. É uma... todo dia treinando, cheirando, bebendo. Vocês não podem nem imaginar. A coisa está desse patamar. Entenderam? Então, por favor, viralizem isso no máximo possível. E claro, está todo mundo lá armado, porque a qualquer momento... a bala vai comer bala. Cada um por si. Então, já está cada um por si. Porque o Putin, ele quer a grana. E a grana não vem. Levaram a grana toda. Entenderam? Por favor, viralize isto o máximo possível. Gratidão. Não se preocupem. Isto é uma limpeza. Porque depois que a gente tirar esses filhos da... vai assumir o verdadeiro presidente da República, que foi deposto. Mas ele continuou, porque ele tem a autonomia de presidir. A mesma coisa que o Bush, a mesma coisa que o Trump, a mesma coisa que o Trump. Eles estão presidindo, eles quebraram o Brasil. O Biden, todos esses mequetrefes que foram instalados, eles foram instalados. Então, um dia, tinha que ser colocado à vista, em grandes holofotes, esta organização mundial que faliu o planeta, faliu a Europa, porque todos que estão lá também estão comprometidos. Então agora é o decantamento, todo mundo vai aparecer, todo mundo bonitinho vai responder com seus crimes. Por favor, viralize isto o máximo possível. Gratidão.